traziam não sei que fluido misterioso e enérgico, uma força que arrastava para dentro como a vaga que se retira da praia nos dias de ressaca. Para não ser arrastado, agarrei-me às outras partes vizinhas, mas tão depressa buscava as pupilas. A onda que saía delas vinha crescendo, cava e escura, ameaçando envolver-me, puxar-me, tragar-me. É difícil dizer assim um detalhe, né? Eu tinha uma atração por ela. É como diz o Machado de Assis sobre a Capitu, né? Tinha olhos de ressaca que atraiu. Eu achava a coisa mais linda. A ressaca puxa, né? Lá pro fundo do mar. Tinha uma casa entre a minha e a dele. O quintal dele encontrava com o quintal da nossa, lá no fundo, e tinha uma mangueira, mangubá. A manga amadurecia, caía lá em casa, a gente ficava lá esperando, né, acompanhando. Depois de noite, a gente reunia toda uma turma grande, todos os vizinhos ali, tinham as amigas, outros rapazes. Ficava lá na calçada, fazia um grupinho, ficava lá batendo papo. Aí é que eu notei que tinha um dos rapazinhos que era bem interessante, que ele era mais atencioso, mais educado que os outros, e achava ele bonito. Achava ele bonito mesmo. E eu vi que tinha uma correspondênciazinha. Aí a gente começava a flertar. Ele só entrou lá em casa no dia que eu fiz 15 anos, que eu convidei a turma toda, né, pra ir lá pra casa, pra gente dançar. Aí a gente dançou, e ele me deu uma medalhinha de Santo Antônio, que é o santo casamenteiro. Aí é que a gente começou a namorar. Os olhos são negros, negros, como a noite sem luar. São ardentes, são profundos, como o negrume do mar. Por isso eu te amo, querida, quer no prazer, quer na dor. Rosa, canto, sombra, estrela, o gondoleiro do amor. Quem sabe, talvez que eu seja da humanidade o pensar, quando há mundos ignotos arrojados, sabem asas possantes remontar. Precipitam-se os séculos. Quem sabe.
vim da minha terra, não trouxe nada de meu. Trouxe uma coberta velha, essa mesmo boi comeu. Ei, boi da guia! Vem, vem, vem! Meu pai falava assim, ó, eu tô ouvindo vocês falar que vão morar na fazenda. Você não tem costume, acho bom você ir lá conhecer. Porque se você não gostar, não precisa casar. Eu fui, gostei e casei. Aqui não tinha telefone, tinha rádio amador. Então, passei um recado pelo rádio para minha sogra. Aí eu falei, avisa lá na minha casa para me mandarem um vestido de bolinha. E elas disseram, ah, é porque ela tá grávida. É o código? É o código de gravidez. Pra não ficar falando no rádio. Eu sei que quando a Marília estava com 2 anos e meio, eu já tinha 3 filhos. Tinha ela, o Flávio e a Laura. E naquela época, bastava sacudir uma cueca perto de mim que eu engravidava. Eu gostava muito de andar descalço, detestava botar sapato. Chutava a bola. A gente chamava de futebol, mas era só chutar a bola. Eu era chorão, mas evitava, tinha vergonha, né? Porque os meninos gozavam, chorões, falavam, oh, manteiga derretida, chorão, então a gente aprendia a reprimir. Eu lembro que eu ia para os acampamentos, ficava muito carente. E eu lembro que eu gravei uma cançãozinha da Laura cantando com a Julinha. Eu sou uma pituxinha, gosto de doce de leite, por isso tirei a caixinha. Minha mãe era muito macia, mas ela pouco tinha tempo para abraçar a gente, porque ela trabalhava muito.
Ela que costurava para nós, ela fazia comida. Senti muito a morte dela. Sinto até hoje. Sinto falta dela, dos carinhos dela, do riso dela. Sinto no coração e na memória. Eu sou mais impetuosa, ele é mais calmo, eu sou mais real, ele é mais sonhador. Ele é sempre atrasado e eu chego sempre adiantado. Fica aí, se deliciando com as obras de Castro Alves, Machado de Assis. Oh, eu quero viver, beber perfumes na flor silvestre que embalsama os ares, ver minha alma adejar pelo infinito, com a branca vela na amplidão dos mares. No seio da mulher há tanto aroma, nos seus beijos de fogo há tanta vida. Ar aberrante, vou dormir à tarde, à sombra fresca da palmeira erguida. Mocidade é a glória. Naquele poema Mocidade e Morte, você vê quão bonita é a mocidade, né? Algumas vezes eu tenho certas dificuldades de me movimentar, de dizer algumas palavras, de cantar. A voz não sai. Eu vejo que isso é a idade que está mudando. É. Eu não tenho aquela angústia de Castro Alves, não. É a morte para nós que temos 80 anos, é uma coisa natural que pode vir a qualquer hora. E nós temos que encarar. Assim, e não ter muito medo. Agora, na hora que a via chegando, sei que vai dar medo. Nem quem estiver lá mais perto. Pelo menos é o que dizem os poetas.
Mas em compensação, a gente conhece mais coisas, a gente distingue melhor as aproximações das pessoas que têm carinho com a gente. Essa percepção das coisas que nos envolvem aumenta com a idade. Uma delas é essa aqui, ó. Mas isso sempre foi assim. Isso é muito importante. Não é qualquer pessoa que tem momentos assim como eu tenho com ele. Que a gente sente o apoio um do outro sem precisar falar nada, só de cruzar o olhar. É mesmo. Não é? Isso é a melhor coisa na vida. Nós não temos aquela paixão do vício, né? A gente tem ainda aquele carinho um com o outro. E é um carinho mesmo, assim, puro, muito suave, muito agradável, que dá estímulo a gente de continuar tudo. A gente não sabe viver separado mais, não. Nossa vida é toda entrelaçada mesmo. Ô Senhor, mire e veja, o mais importante e bonito do mundo é isto, que as pessoas não estão sempre iguais, ainda não foram terminadas, mas que elas vão sempre mudando, afinam ou desafinam, verdade maior, é o que a vida me ensinou. Isso me alegra montão.